No Maracanã da Pecuária, eles foram eleitos os melhores animais do planeta entre as raças ebuínas. Encararam uma maratona de 7 dias de julgamentos e passaram pelo crivo dos jurados mais experientes do Brasil. Em 2023, mais de 1.500 animais estiveram aqui no recinto de avaliações do Parque Fernando Costa, mas somente os vencedores das categorias de cada raça puderam desfilar neste sábado na disputa pelos grandes campeonatos da Exposebu. Entre os animais da raça Nelore, a grande campeã foi a fêmea JPN Fiv Eva, da fazenda Água Limpa, Minas Gerais. E a reservada campeã foi Helena Fiv da RS, da fazenda Santa Terezinha. Entre os machos, Riva Fiv Sudão, da fazenda Genipapo, foi eleito grande campeão da raça Nelore. E Eros Fiv Brum, da fazenda Água Limpa, ganhou como reservado campeão. Na raça Nelore Mocho, o grande campeonato ficou com a fêmea Madame Fivi Angico, da fazenda Realeza. Já a reservada campeã foi Estrelada Fivi da Dakar, da expositora Dalila Toledo. Entre os machos, Maab Fado Fivi, da fazenda Índia, conquistou o grande campeonato. E Opus Angico, do expositor Udelson Nunes Franco, ficou como reservado campeão. Pela primeira vez, a raça Nelore Pintado ganhou uma categoria só dela, a Nelore Pelagens. Com a novidade, os animais puderam competir de igual para igual. Estrela Fiv V3, da fazenda Santa Ângela, levou o título de grande campeã da raça. E Mágica Fiv GC, da SL, ganhou como reservada. Na disputa entre os machos, Ibiza Fiv Gohan, da fazenda Rancharia, levou o grande campeonato e Leal Fiv GC, da SL, conquistou o título de reservado. É muito difícil, não é fácil, mas fazer acasalamento bem feito é um dos segredos que tem para fazer um animal como esse. Entre as fêmeas da raça Guzeral, o título de grande campeã foi para a Mega Fiv da Elgiza, do expositor Douglas Brandão Costa, e de reservada campeã para Jangada LBN, do expositor Roberto Paulo Leal Correia. Entre os machos, o melhor animal da raça Guzerá foi Mutar, da Elgiza, e o reservado campeão Leves Fiv LBN, da fazenda Pocão, Minas Gerais. Na raça Brahma, Miss Assu, da fazenda Recreio, levou o grande campeonato das fêmeas, enquanto Miss Terra Verde, do expositor Clodoaldo Bendilatti, ficou como reservada campeã. Nos machos, os prêmios foram para Mister Assu, como grande campeão, e Mister Terra Verde, como reservado. Já na raça Indo Brasil, teve dobradinha do expositor Rodrigo Caetano Borges, que fez a grande campeã com a vaca Greta do Caçu e a reservada com a fêmea Baladinha do Caçu. Entre os machos, Universal, da fazenda Tamboril do Caçu, foi eleito o grande campeão da raça Indo Brasil, e Belman Fiv, da fazenda Induberaba, foi premiado como reservado campeão. Animais da raça Cindy também brilharam no palco da Copa do Zebu. Entre as fêmeas, Glória Fiv OT2, da fazenda Santa Ângela, levou o título de grande campeã. E a fêmea Laudiane da Estiva, da fazenda Tabaju, foi eleita a reservada campeã. Entre os machos, também teve dobradinha do expositor Adáudio José de Castilho Filho. Ele conquistou o título de grande campeão com o touro Mogli Fiv da Estiva e de reservado com o exemplar Melchior Fiv da Estiva. Já entre os animais da raça Gir, José Luiz Junqueira Barros levou os dois títulos de campeã e reservada campeã com as fêmeas Serenata Bi e Takuna Bi, respectivamente. Ambas da fazenda Café Velho, interior de São Paulo. Na categoria dos machos, Fantástico Fiv da PO, da fazenda Bela Vista, conquistou o título de grande campeão da raça. E Labirinto Fiv TJG, da fazenda Porto Seguro, foi eleito reservado campeão. Ainda tivemos a grande final da raça Tabapuã, na categoria das fêmeas, Tigresa Fiv Ruge G, do expositor João Trivelato Neto, foi eleita a grande campeã. E Rena TRO, do expositor Sérgio Junqueira Germano, eleita reservada. Entre os machos, Fantástico Fiv da PO, da fazenda Bela Vista, conquistou o título de grande campeão. E Labirinto Fiv TJG, da fazenda Porto Seguro, foi eleito reservado. Na raça Gir Leiteiro, o anúncio dos campeões aconteceu na sexta-feira. Ebb Milk Center, da estância K, ficou com o título de grande campeã. E a vaca Dalila 1 Fiv da IP ganhou como reservada.
Entre os machos, teórico FIV F Mutum, do expositor Léo Machado Ferreira, foi eleito grande campeão da raça. E Elvis, da Estância K, do expositor Luiz Eduardo Branquinho, conquistou o lugar de reservado campeão. Esse recinto, ele simboliza exatamente isso. O ápice da capacidade do criador brasileiro e dos técnicos brasileiros em usarem essas ferramentas de forma combinada, de forma eficiente. E eu acredito que nós chegamos num ponto em que, combinando tudo isso, a gente vai dar um salto qualitativo no melhoramento genético do zebu, como a gente nunca presenciou antes. A Copa do Mundo do Zebu terminou com a premiação daqueles que dão a vida por esses animais e transformam o palco da Expozebu num verdadeiro show de emoções. Não é um dia nem uma noite, então nós perdemos noite de sono. Nós, quando está na exposição, nós levanta de madrugada, nós para à tarde. Então isso aqui é um reconhecimento de um trabalho bem feito.